E aí, gurizada, achando a tag, caralho, porra, caralho. Tá aí o Luanzinho aqui na procura das dog tag. Achar dog tag aqui, galera, ó. Que estouro. Eu nem sei se tava gravando. Mano, tô gravando vídeo agora. Depois que eu fiz o bagulho, mano. Ai, que burro. Gravado, pá. É, mano. Agora vamos atrás da dog tag pro Luan. Aqui na Alfa aqui já era. Ah, você pegou na Alfa? Peguei na Echo. Vou encerrando o vídeo aqui, já já eu volto. Carai! Pô, tá dando eco, ó. Eu peguei! Mano, eu vou... Eu já filmei! Ai, cara, foi tanta emoção, velho. Mano, eu já vou fazer um vídeo hoje. Tô nem aí. Aí, cara, Luanzinho, zica no algodão doce. Porra, só vou correr até pro tanque, pelado, dando tiro. Vem aqui, filho da puta. Aqui, ó, só roubado, eu destruí você. Seu trouxa. Caralho. Os caras é muito zoeira, velho. Ah, mano, o cara estourou. Não! Puta, mano, filha da puta. Filha da mãe. Filha da puta, velho. O maluco estourou a caixinha, mano. Que desgraçado. Ai, caralho, dog tag down. Porra, o cara explodiu, mano. Estourou, mano. Ah, velho, que viado, mano. Ah, mano, puta. Eu falei, caralho, o prédio de boa aqui, ó. Eu tava bem aqui, ó. Ah, mano. Suporte motherfucker, velho. Não, tô aqui até pra gravar, mano. Tô aqui até pra gravar. Eu ia achar. Olha, é muito pequeno, mano. Rápido. Tá achando muito pequeno. Meu reset descarregou, mano.